Paz do Senhor para todos. Amém. Estamos todos de pé. Em nome de Jesus. Com a ordenança do nosso pastor, vamos orar e vamos em seguida louvar o Senhor. Pai Santo e querido Pai, te agradecemos, meu Senhor. Meu Deus, por mais um dia de vitória que o Senhor tem nos dado. Meu Deus, é no teu nome, Senhor, que estamos aqui nesta noite para te adorar, para te glorificar, te exaltar, meu Pai. Pai Santo, estenda as tuas mãos santas nesta noite. Meu Deus, toma frente à primazia desse trabalho, Senhor. Fale conosco nesta noite, ó Pai, usando o teu filho. Meu Deus, no nome de Jesus, tudo que for tratado nesta noite, seja para a honra, glória e louvor do teu santo nome. Abençoe aqueles que estão estudando, viajando, trabalhando, que o Senhor continue dando graça e abençoando. Meu Deus, fica conosco nesta noite, no nome de Jesus. Todos dizem: amém. Vamos louvar o nome do Senhor com o hino, nossa arpa cristã. Os irmãos nos ajudem, no nome de Jesus. E todos alegres, vamos adorar a Jesus. Glória a Deus. Sem perca de tempo, porque as horas passam depressa e precisamos, nosso pastor precisa de tempo para ministrar a palavra para nós. E com certeza Deus, nesta noite, tem uma palavra para o nosso coração. Quem crê nisso, diga amém. Amém. 107. Glória a Deus. Aleluia. Firme nas promessas do meu Salvador, cantarei louvores ao meu Criador. Fico na dispensação do seu amor. Firme nas promessas de Jesus. Jesus, ó Cristo, firme,
Yeah.
jovens, louva e adora a Deus. Com alegria, glória a Deus. Salve e glorifique a Jesus. Glória a Deus. Glória a Deus. Aleluia. Glória a Deus. Para sempre. Aleluia. Prepare o Senhor dessas crianças. Depois as crianças. Aleluia! Aleluia! Foi Ele que nos escolheu! Glória a Deus!
lá primeiro de que a gente, se a gente não tiver cuidado. Glória a Deus, irmãos, hoje eu estou com vontade mesmo de ouvir a palavra. Hoje eu quero aprender mesmo com vontade. E eu creio que o nosso pastor está afinhado mesmo hoje. Quando fizer esse negócio, diga amém. Amém. Então vamos ganhar tempo, irmão. E para ganhar tempo, direção do trabalho do nosso pastor. Vamos.